Prima, irmão. Obrigado, irmão. Vai, meu amigo. Opa, bom dia. Vontade, tá? Obrigado, meu amigo. Bom serviço aí, meu camarada. Pô, ficando gostoso, hein, cara? É. Tá novo, né? Não vai dar pra ficar velho, você vai ficar gostoso assim. Começa a aparecer as rugas, né? Pô, o negócio é quando fica velho. Com tudo. Mas vou te falar uma coisa. Esse aqui é o mais novo que a empresa tem lá. Agora, dos outros que de 2014, tá ruim também, não. Grande oportunidade.